Uma luta até o fim? É exatamente o que eu espero. O dragão dorme. Por enquanto. Eu me esforço. Eu falho. Mas a rendição é um privilégio que eu não possuo. Meu espírito requer repouso. Eu me esforço, eu falho, mas a rendição é um privilégio que eu não possuo. O dragão dorme. Por enquanto. Uma luta até o fim? É exatamente o que eu espero. Volto à minha meditação.